O Vini Júnior é um artista, é especialista. Olha o que ele faz com o adversário, analisa. E o Neymar é um artista, é especialista. Olha o que ele faz com o adversário, analisa. Olha o que ele faz com o adversário, analisa. Olha como o Dibrão não mexe com eles não. Olha como o Dibrão não brinca com os caras não. Olha a humilhação. Deixa o zagueiro com a bunda no chão. Deixa o volante com a bunda no chão. Deixa o goleiro com a bunda no chão. Deixa geral com o bumbum no chão. Chão, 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 chão. Deixa o Van Dijk com a bunda no chão. Deixa o Dalot com o bumbum no chão. O Pogba com o bumbum no chão. Chão, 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 chão. Olha a explosão. 100% atualizado.